cristão, tudo jóia por aí e os nossos desafios. Eu quero ver esses registros, hein? Continua mandando pra tia Vicky que eu tô amando! Hoje vamos começar mais uma aulinha, mas antes tem aquele momento especial que é a nossa rodinha! Muito bem! Então, ó, chama todo mundo junto aí pra gente poder dar as boas-vindas aos nossos amigos. Olá, amiguinhos, como vai? Legal! Olá, amiguinhos, como vai? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, amiguinhos, como vai? Legal! Maternal, vocês já olharam como que tá o tempo hoje? Se tá sol, se tá chovendo, se tá calor, se tá frio. E aí, vocês já olharam? Então, ó, prepara a janelinha e vem com a tia Vicky. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu. Fechou, abriu, fechou. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá, pra lá. Maternal, sabe o que eu vi? Eu vi uma barata na careca do vovô. Assim que ela me viu, bateu asas e voou. Dó, ré, mi, fá, fá, fá. Dó, ré, ré, ré. Dó, sol, fá, mi, mi, mi. Dó, ré, mi, fá, fá, fá. Tem um bichinho que é grandão e precisa de ajuda pra sair do lugar. Então prepara a tromba. O elefante é grandão, mas ele não sabe pular. Vamos chamar o maternal pra pular no seu lugar, pular no seu lugar, pular no seu lugar. Maternal, hoje a nossa atividade vai ser no nosso livrinho da OPET. E sabe sobre o que vai ser? Sobre o tempo maternal. Isso mesmo, sobre quando tá muito calor. Ai, como eu tô suando! Que roupa que a gente usa quando tá muito calor? O que que a gente gosta de fazer quando tá muito calor? A gente vai pra praia, pra piscina, a gente passeia no parque, né? A gente usa várias roupinhas bem soltinhas, bem levinhas, pra refrescar o nosso corpo e a gente, ó, não passar mal de calor, né? E quando não tá calor? Também tem o frio. Deixa a gente assim, ó, cheia, cheia de arrepio. E aí a gente protege o nosso corpinho usando outras roupinhas. Usando um casaquinho, uma touquinha, uma luvinha, calça, meia, aquele sapato que esconde todo o nosso pezinho pra gente se proteger, ó, e não sentir frio. O tempo pode ficar de várias formas. Pode ficar muito calor, ai, e pode ficar muito frio. E para cada dia, a gente usa uma roupinha diferente. Na nossa atividade, no nosso livrinho da OPET, a gente tem uma brincadeira para fazer. E o nome dessa brincadeira é Com que roupa eu vou? E aí, a tarefinha de vocês, junto com a família, é separar uma roupa linda que vocês gostam de usar quando tá calor. Então, ó, prepara todo mundo aí, fica todo mundo lindo, chique, com essa roupa de calor, faz um desfile bem legal e um registro pra tia Vicky. Combinado? E depois
Depois que vocês fizerem o registro da roupinha do dia de calor que vocês usam, tá na hora de também fazer um registro do que vocês usam quando tá, ó, quando tá frio. Então vai lá no armário, lá no guarda-roupa, pega aquela calça que você ama, aquele casaquinho lindo que você gosta de usar, todos os seus acessórios que você usa quando tá frio para cobrir o seu corpinho e proteger ele do frio. Vai fazer um desfile lindo também, caprichado, chique, chique, e depois fazer um registro desse desfile. Então, olha, tia Vicky quer dois registros. Um com a roupinha do calor, de quando o sol tá muito, muito, muito feliz, que ele esquenta, esquenta demais a gente. E o segundo registro, quando tá frio, quando o sol se esconde e aí fica tudo muito frio, muito gelado, e a gente precisa proteger o nosso corpinho. Combinado? A página da nossa atividade é a página 27, ó, é essa aqui que tá aparecendo para vocês. Capricha no registro. Eu tô aqui esperando até a nossa próxima aula. Beijo maternal! Tchau!